Puta merda. Preciso dar o fora daqui. Preciso cruzar esse inferno. Não sei que porra tá acontecendo, mas meu lugar não é aqui. Mas o quê? Ai, merda! Granada quentinha saiu! Depois!
atirando no alvo! Posição! Eles têm uma aberração! Recurso! Eles estão fugindo de mim? Ótimo! Por mim pode ser assim. Isso. Essas luzes, essa tempestade, já vi isso antes, na floresta, quando pousamos.
isso aí! Não pode ser real. Divergente. Sente o cheiro da tempestade no seu sangue. Você tem um fedor de Enoch. Criaturas do seu tipo são abominações. Me diz quem é você. Outrider. Impossível. Tanto poder inexplorado, tanta confusão. Você quer respostas? Não importa o que você era antes, você mudou agora. Uma nova vida. Não desperdice. Quem? Quem era esse? Nordset? Ele é divergente. Eu sou só um homenzinho. Um homenzinho. Divergente? O que essa merda significa? Você não sabe o que é? De onde roubou esse uniforme? Não roubei, é meu. Ah, é? Se você é um Outrider, tá lutando do lado errado, divergente. Do que você tá falando? Tá, tá. A Grã-Marechal vai explicar. Vem!
Onde ela tá? Ali, ali. O que é aquilo? Vai, vai, vai. Faça o que tiver que fazer, tenente. Shira? Você não morreu. Desculpe te decepcionar. Você veio do lado deles. Tem alguma informação para nós? Tá de sacanagem com a minha cara? Olha, estamos em guerra. Então ou você me ajuda ou volta para a cápsula. Espera. Eu acabei de acordar e só vi um monte de merda. E eu dormi sabe-se lá por quantos 31 anos. 31 anos. Então há 31 anos eu vejo gente lutando e morrendo enquanto você dormia confortavelmente. Então me desculpa se eu não estou dando uma festinha para você. O que aconteceu com você? A anomalia. Foi isso que aconteceu. Fala daquela tempestade? Dissemos para não pousarem. Tudo que era mais avançado que o motor, a graxa queimou. Todos os dados apagados. Não podíamos plantar, fabricar remédios. Então acabamos na mesma situação de quando deixamos a Terra. Matando uns aos outros, brigando pelo pouco que restou. Por que vocês não foram para outro lugar? Os Outriders podiam... Os Outriders morreram. O quê? E a anomalia nos prende nessa merda de vale. Não dá pra ela lugar nenhum. Você não entende, né? Acha que tá sonhando. Isso é real, acredite, essa merda é real. Gostando ou não, agora você tá aqui nesse monte de merda, como todos nós. Você nunca devia ter acordado. Ué, queria que eu perdesse tudo isso? Chegamos atrasados. Os cachorros pegaram ele. Levaram para o subterrâneo. Bom, tragam ele de volta. Pode estar do nosso lado, mas não é nosso território, senhora. Não vou perder ninguém por causa do Jacob. E Jacob? Ele continua vivo? Não por muito tempo, pelo jeito. Então vou atrás dele. Senhora? Senhora? Me esquece. Já foi resolvido. Aí, Shira, já tô pronto e procurando o Iago. Quem são esses filhos da puta? Bandidos, traficantes de drogas e de crianças. Se chamam de caninos. Ninguém sentiria falta se você desse cabo de umas dezenas deles. E por que ainda você não deu um jeito neles? Quer a verdade? Os nossos soldados gostam do mercado negro deles. E pelo menos eles não comem os próprios filhos, como os insurgentes que estamos combatendo. É, já conheci alguns. Nada amigáveis. Tem comerciante reclamando que eu estou prejudicando eles.
é justo. Estou procurando Jakub Dabrowski. Vai embora! Escuta aqui, idiota. Tem uma arma apontada, bem... Que merda está acontecendo lá fora? Procurando Jakub Dabrowski. Vai embora! Escuta aqui, idiota. Tem uma arma apontada, bem... Thank you.
como troféu! Cadê o Jacob? Belos olhos. Aí. Opa. Opa, desculpa, gente. Eu achei que aqui era o banheiro. Você tá bem? Eu tinha tudo sob controle. Quanto tempo? Eu te conheço. Curva! Achei que você tinha morrido. Você é que vai morrer se não for até a Shira agora. Ah, Shira. Tudo bem. Venha me encontrar quando puder. Senhor.
Shira, achei o... Morre nunca. Bom, você podia vir também. Temos assuntos para colocar em dia. Não, por que não? Porque ele pode fazer a merda que ele quiser. E aí? Nunca fiquei tão feliz de ver uma cara conhecida. Você não envelheceu nada. E você tá velho, amigo. No corredor, aquele era o Seth. O que ele fazia aqui? Ignorando nossos pedidos de ajuda. Achei que ele estava do seu lado. O Seth? Ele não tá do lado de ninguém. Os insurgentes têm divergentes e eles são um pesadelo. A gente tem sorte que o Seth aparece para enfrentar eles às vezes, mas só quando isso serve para o esquema dele, seja qual for. Ah, droga. O que? Você não faz ideia da situação, Outrider. Achamos que tínhamos escapado do apocalipse. Achamos que podíamos recomeçar aqui, mas estávamos errados. Eu estava errada. Shira. Sabe por que eu estou no comando? Porque eu sou a única oficial que sobreviveu. Os insurgentes à espreita são ferozes, sádicos, e eles nos cercaram. Temos pouca comida, balas. E se aquelas aberrações não nos matarem, o planeta mata. Que bom que voltou. Aquele fungo preto na floresta, nunca achamos a cura. As montanhas cheias de abominações. E as tempestades da anomalia ficam maiores a cada ano. Não nos resta muito tempo. Se não conseguirmos sair desse vale,
se não acharmos um milagre. Esse último resquício de humanidade acaba. Tira. Opa, olha só pra isso. Agora eu posso fazer coisas. Eu não entendo, mas talvez tenha um motivo. Sim, você tem. Eu acho que eu sei porque eu salvei a droga da sua vida tantos anos atrás. Acho que não era bem isso que você tinha em mente. Eu não vou reclamar. Ainda não entendi. Quando pousamos, a tempestade destruiu a Cuthbert, mas eu não. Por quê? Porque eu virei... Divergente, quem vai saber? Com as tempestades, alguns são dilacerados, alguns ficam cor-de-rosa e alguns voltam... imortais, cacete. Nada sobre a anomalia faz sentido. Ela perturba as leis da natureza, transforma tudo que toca. No início, os melhores cientistas da ECA tentaram entender as tempestades, controlar elas. Ninguém sobreviveu. Parece que você teve sorte, chefe. Ou, talvez não. Tudo o que importa é que você está do nosso lado. Nossa única rota de suprimentos foi bloqueada por um divergente imune às nossas armas. Perto da velha central solar. O Seth não quis nos ajudar em nada, mas agora tem você. Ah, por que não? Ajudar a humanidade a sobreviver mais um dia. Tenente, que merda é essa? A frente toda desmoronou! É como um terremoto! Acho que perdemos toda a primeira linha de defesa! Eu tô indo. Vai, vai, vai! Aí. Se eu não tiver outra chance, eu tentei te encontrar. Mas foi um caos, a gente teve que correr, eu só... Esquece. Eu tô vivo. Eu devia ter morrido mais 10 vezes se não fosse o Tanner, se não fosse a Shira. Sou eu que tenho contas a acertar agora. Chefe, eu senti sua falta. É bom ter você de volta. Agora, dá uma surra nesse divergente por nós, pra gente poder voltar pra essa maldita briga. Ver o que posso fazer. Mas, Shira, ainda tenho uns 30 anos de perguntas para fazer. Então, se sobreviver, depois venha me perguntar. Mas não posso prometer que eu saiba responder tudo. O que aconteceu? Os insurgentes cavaram por baixo das minhas tropas e explodiram toda a linha de frente. Se você não abrir a rota de suprimentos, acabou.
de ninguém. Foi destruída. Já era. Calma, soldado. Você não entende. Meu irmão estava lá. Muita gente tinha irmãos lá. Se concentre, ou eu mesma atiro em você. Entendeu? Ok, chefe. Está vendo uma torre grande? É pra lá que você tem que ir. A velha torre solar. Mas não vai ser fácil chegar lá. Tá tudo um caos. É, eu percebi. Não se preocupe, vou abrindo o caminho.